Aí tem um custo difícil, não pode vender, nem é que eu não gosto, não pode vender, né? Caso se perder essa porta de coisa aí, ó, dessa mansão, construir uma tem 70, né? Não podia, né? O governo não pode mais, né? Já era tudo errado, né? Essa porta aqui aí, não pode matar mais nada, né? Diz que não tem desonra, teria um outro caso aí, né? Não, claro, né? Não podia, né?